Cioè, non deve stare tutto ben fumato, poi fumo una gemma, sto ben drogato. Ma che non che, sta fene? A che non che non manda a fottere, perché mi metto in morto, quando tu in morto, fai. Eh sì. E basta che tu farta dose, ma posso portare fulano. E se non fai tormentare, ma con funedore. E se muoio parete me cansa. E se muoio vavò, non sono vampiro, non è la prossima ciampetto. Tem. É sério, eu não mas se tá chamando pra ele, tá consciente? Vem, Tem que? Nada! Aqui? Nada! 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 Faz o controle! Le mostre! Patrão, eu conheço até pra tudo, eu tô morto. Compreende, patrão, tem fulano. Mas vai, Jona do Sambila, minhas tropas um rala pra vocês. Ui! Se transforma! Demônio! É pantuda de morto! É de morto! Esse é o vavá! Esse é o meu vavá! Esse é o meu vavá! Vavá de morto! Poxa, arruma aqui agora a mamãe da minha tropa! E esse aqui é meu Legnora! Mais confundidor! Tempo tua mãe! A fé, né? Agora tá inconsciente do morto. Olha tá um treinamento. Olha só, olha, tá em frente dele. Demonstra. Não tem, não tem, não tem. Demonstra, tá acontecendo. O morto. Agora fui, ué. Agora eu... Ué, pra vocês saberem, ainda tá faltando. Fica com a menina, ele vai fazer mais. Vavá, não tem mais nada aqui. Tá tudo estragado, avó. Ué, chora, ué, chora. Chora, ué. Chora. Não ri, Zé Galo. Então, André Letra. Velho. Tio, avança.